Olá, sou Fábio Cury, professor de fagote no Departamento de Música da Escola de Comunicações e Artes da USP em São Paulo. E novamente nós estamos aqui diretamente do auditório Olivier Toni, o auditório do Departamento de Música, para gravar mais um dos vídeos da série Tudo sobre o Fagote, que eu estou fazendo a pedido do Conservatório de Tatuí. Nós vamos falar nessa videoaula sobre o repertório orquestral, sobre os excertos orquestrais. Com o passar do tempo, cada vez é mais difícil de conseguir um emprego numa orquestra sinfônica. Esse problema a gente pode notar aqui no Brasil, com a diminuição dos postos em orquestras sinfônicas profissionais, mas é um evento que ele é muito evidenciado na atualidade. Em outros países, especialmente na Europa, existe uma concorrência absurda muito grande para as vagas, e isso faz com que essa preparação para os concursos de orquestra seja uma parte, uma sessão realmente muito relevante, muito significativa no estudo do fagotista, né? Aqui, claro, não posso mostrar todos os excertos orquestrais, mas eu vou falar sobre alguns dos excertos mais famosos, mais tradicionais do repertório, né? Eu começo com as Bodas de Fígaro de Mozart, né? E aqui a gente tem o desafio de, claro, tocar esse início bem piano, né? É um excerto cuja dificuldade aqui reside especialmente no dedilhado, né? No dedilhado um pouco complicado. E para tanto aqui, eu diria para a gente travar aqui a chave de registro, porque isso vai evitar com que a gente tenha de escorregar o dedo aqui, e isso torna menos ágil, né? A nossa performance, né? A gente fica menos desenvolto para fazer isso. Aqui eu diria que, como eu disse, muito piano, né? E em vez de pensar num fraseio um pouco mais romântico, em que a gente faria um crescendo até a nota mais aguda aqui, eu diria que a gente tem que pensar um pouco mais na característica pré-romântica, uma característica mais clássica aqui, segundo a qual a gente vai ter sempre um diminuindo nas articulações, né? nos legatos, né? Então eu aproveitaria para me apoiar no início de cada ligadura e fazer esse início um pouco mais marcante e depois um diminuindo, né? Então sempre um pequeno ponto de apoio em cada início. Exagerada seria isso. Isso ajuda também quando a gente tem um pouco de uma referência, né? Que não deixa a gente correr tanto, né? Que não deixa a gente afobar. Claro que a gente pode estudar isso mais lento, ou a gente pode estudar isso com ritmado, né? Pensando em pontuado, né? Coisa desse tipo, ou a gente pode pensar em fragmentar também. Alguns estudos dão conta que o cérebro, quando a gente toca devagar, estuda devagar, o cérebro se prepara para tocar devagar, e quando a gente estuda rápido, o cérebro pensa em tocar rápido, né? Então, eu pensaria aqui em estudar também fragmentado, mas já rápido. Então, por exemplo. Né?
colocando pequenos pedaços ou repetindo diferentes trechos, por exemplo. Especialmente na segunda vez, a gente tem um desafio técnico um pouco mais difícil, né? Mais intenso, quando a gente tem que fazer isso aqui, né? Quando a gente faz com a passagem com Ré sustenido, né? Essa passagem requer bastante atenção. Muito bem, vamos passar agora para a quarta sinfonia de Beethoven. Aqui o desafio é tocar rápido com o staccato duplo, mas é preciso que a gente observe que muitos dos fagotistas, no afã de ter um bom staccato duplo, costumam tocar isso muito, muito, muito curto, né? Mostrando muito o staccato duplo, algo como isso aqui. Pelo estilo e pelo contexto em que se insere esse solo, eu diria para a gente procurar um tipo de staccato que a gente tem graus conjuntos, né? Então eu procuraria fazer isso de uma forma mais com um staccato mais leve, né? Valorizando a facilidade que a gente deve exprimir. Isso não deve parecer um solo difícil ou virtuosístico, deve parecer um solo muito leve, né? Então procuraria fazer com articulação no staccato duplo, mas com um staccato mais em que a distinção entre o da e o ca, ou da e o ga, ela seja bem, bem sutil. Muito importante aqui, e um dos pontos que se constituem, né? O ponto que é difícil, que o grande desafio, é a clareza da podiatura. Então eu proporia que a gente estudasse com uma parada, uma interrupção após a podiatura. Então, e paulatinamente a gente vai suprimindo esse buraco. Mas muito importante marcar muito bem essa articulação. E, claro, a gente pode também brincar e fazer em outras tonalidades isso. A gente pode subir cromaticamente. Então a gente vem. Muito bem, e acho que isso, claro, sem escrever naturalmente essas transcrições, mas indo trabalhando em várias tonalidades. Eu dei uma brecada agora no andamento, mas natural isso, não? Mas fica como uma sugestão de estudo. Passamos agora para o solo de Scheherazade, de Rimsky-Korsakov. Esse é também um solo muito clássico para o fagote. Ele tem duas intervenções do fagote que são muito populares e que são muito requisitadas, né? O primeiro solo depois da cadência de violino, não? Que é um solo mais lírico, não? E aqui a gente tem duas vezes a repetição de uma mesma figura, né? Então, essa primeira figura, que é aqui o tema principal dessa parte, eu vou fazer de uma forma bem mais delicada. Já a sua repetição, ela tem mais acento, ela tem articulação. Então, precisa haver um contraste muito, muito grande entre essas duas partes. Então, quando eu retomo da segunda parte, eu faria já, diferentemente do que foi até então.
vez que tem essa figura, ó. É sempre dentro dessa história, dentro desse narrador que faz esse enunciado, sempre aqui existe um caráter conclusivo. Embora eu não pense em um ralentando, mas eu penso num diminuindo bem evidente, num relaxamento bem evidente. Então, um caráter bem conclusivo. Então, tocando as duas sessões em seguida, ficaria mais ou menos assim. Que eu respiro depois da segunda repetição do tema, antes do si, ou seja, quando eu faço. Aqui, nesse ponto. Eu respiro aí porque eu não quero que haja interrupção na figura que vem a seguir, ou seja, quando eu faço. E eu quero sempre que haja uma direção muito marcante para o próximo compasso. Então. Dessa maneira. Então, se eu toco essa sessão aí, a partir da respiração, ficaria assim. Sempre existe essa estrutura de repetição dessas frases. Quando eu repito a frase, alguns fagotistas gostam e alguns regentes gostam de fazer isso com um eco, né, numa dinâmica inferior, um pouco mais piano. Pode ser, eu agora acabei fazendo assim, mas eu acho que o mais importante para dar o contraste é o deslocamento do acento que vai para o lá. Então, quando a gente faz da primeira vez, é. Esse acento nesse lá. Então. Agora a frase que vem é como se fosse anunciar uma cadência. Então. Então, se eu toco todo esse solo, ele soa assim. Cadências. O primeiro detalhe da cadência é essa figura tercinada que a gente tem, né? Então, sem acentuar muito cada uma das notas, como se elas fossem tétricas, né? Mas pensando como tercina realmente, né? A outra coisa é que a gente vai repetir três vezes essa mesma figura. Então, cada vez ela é repetida de uma maneira mais intensa, mais expressiva, mais contundente. E a duração do Fá, cada vez também é um pouco maior, né? Bom, ela tem três
variações, né? A minha lógica de estudo é que quando eu consigo repetir alguma coisa muitas vezes é que eu posso tocar uma vez só. Então, se eu consigo fazer... Mas eu consigo lidar com isso indo acelerando e retardando e tocando isso ad libitum, para mim é um bom exercício. E naturalmente eu sempre identifico sempre um ponto de apoio. Então se eu toco a figura da segunda cadência, por exemplo, que é um pouco diferente, mas enfim, a gente muda uma nota, mas eu, sempre o meu ponto de apoio é o Fá. Então eu sempre penso... Esse diminuendo e a duração do Fá, como eu já havia dito, sempre é cada vez mais longa e cada vez com mais diminuendo, mas de qualquer maneira, sempre o início da célula de notas curtas, de notas rápidas, sempre muito, muito piano, né? Então acho que eu posso finalmente tocar e demonstrar essas três cadências. Da Primavera de Stravinsky, um solo também icônico para fagote. Aqui a grande dificuldade é saber o quanto de flexibilidade a gente tem. Claro, na partitura está anotado ad libitum, né? Mas por outro lado a gente tem uma estrutura rítmica que é muito bem desenhada e muito específica. E sabendo um pouco do retrospecto de Stravinsky como um compositor que defendia muito a ideia do intérprete transparente e que odiava a subjetividade do músico, queria que o músico fosse absolutamente estrito e que fizesse um retrato fiel da intenção ou daquilo que o compositor escreveu. Então isso nos leva a pensar que essa estrutura que está indicada, essa estrutura rítmica, ela deve ser de alguma forma respeitada. Então, é como se houvesse aqui uma espécie de um ralentando escrito, né? De forma que a gente começa com semicolcheias, né? Que a gente começa com semicolcheias. E depois a gente tem tercinas. E depois temos colcheias. E por fim temos um grupo de cinco. Então, embora a gente possa correr um pouco, tornar mais agitado, mais intenso, ou a gente possa acalmar um pouco e ralentar um pouco, a gente tem que mostrar essa estrutura. Essa estrutura ela tem que estar evidente. E a gente faz isso nos apoiando um pouco na estrutura. Não?
O começo é um outro ponto que é crucial, que os fagotistas querem sempre começar muito, muito piano, partindo do nada, né? Mas a gente tem que ter em mente que, bom, existe uma, embora a gente esteja sozinho aqui, e a gente não tenha uma coisa muito precisa, então a gente tem um pouco de calma para começar, mas a gente, de qualquer maneira, tem que pensar qual que é o limite disso, né? Existem alguns artifícios, que é começar com essa chave do Ré aqui e depois escorregar para o Dó, ou fazer o Dó tampando um meio buraco do Si natural agudo, né? É o segundo dedo, né? Então existem alguns artifícios para isso, mas a gente tem que pensar que a gente tem um certo limite, é bom que a gente seja razoavelmente preciso nisso, né? De qualquer forma, né? E vale a pena também pensar um pouco antes de começar, um pouco na pressão que esse Dó ele necessita, né? Então, para mim, esse Lá, ele é sempre um ponto de repouso, um ponto de calma quando a gente faz. E ainda em relação ao controle da lógica aqui nesse solo, eu diria que um bom exercício também é tocar com o metrônomo em um tempo totalmente regular. Não que, obviamente, a interpretação final não deve ser assim, mas o fato de tocar de uma maneira muito estrita, muito controlada, faz com que a gente tenha um equilíbrio maior e saiba dosar melhor os rubatos que a gente vai colocar posteriormente, né? Na sequência desse solo, também a gente tem figuras um pouco mais complicadas, que tem apoggiaturas aqui e no meio de uma tercina, né? Então a gente tem... É muito importante a gente pensar nesse Lá. Para marcar, porque a gente tem claramente essa tercina. Tidodidi, pá... Pipo, pipim, pá. É importante que a gente sinta essa cabeça aqui. Então, talvez um bom estudo para isso seria estudando em tercinas desse jeito. E posteriormente colocando as apoggiaturas, né? Essa duína que a gente tem no final, ela, como a gente tem um pouco acelerando, é quase como se a gente pensasse que essa duína ela permanece nesse tempo das tercinas que a antecedem, né? Então a gente tocaria toda essa sessão assim. Então, muito importante também nesse final valorizar essa estrutura ternária aqui. Fiz bem acentuado para
para mostrar. É assim que eu acho que deve ser esse solo. Bom, passamos agora para o bolero. O bolero é um outro solo muito importante para fagote, também nesse registro extremo agudo do instrumento. Aqui a gente tem dois outros instrumentos que antecedem o fagote, né? A gente tem a flauta e o clarinete, e eles podem fazer muito, muito, muito piano antes da entrada do fagote. A sensação na orquestra é sempre que a gente entra, quando entra, fala: nossa, como estou tocando forte esse solo, é muito difícil de controlar, não? Por outro lado, tem essa peculiaridade da gente ter sempre o desenho da caixa, né, fazendo... Sempre isso, então, não pode existir um vacilo, uma hesitação nesse primeiro ataque, né? Então, embora ele tenha que ser um ataque delicado, mas por outro lado ele precisa ser muito preciso, né? E precisão é a palavra justamente que vai marcar esse solo, porque ele precisa ser muito exato e nos júris, nas bancas, né, para admissão, nos concursos para orquestra, nos processos seletivos, a precisão vai ser a primeira característica aqui que vai ser observada, né? Então, eu diria que uma maneira de a gente pensar, né, nesse solo talvez seja estudando com algumas subdivisões, por exemplo, né? Por exemplo, né? E prosseguir assim, ou pelo menos que a gente toque, ao estudar, toque também separando as ligaduras entre as mesmas notas, né? Digo isso porque os momentos que são mais capciosos são os momentos em que a gente sai dessa nota ligada, né? Dessa mesma nota ligada. Então, por exemplo, em vez de fazer... Por exemplo, para pensar, e daí quando a gente toca na versão original com essas ligaduras, a gente um pouco imagina a subdivisão ou imagina a figura, a frase sem essas ligaduras, né? Por outro lado, a gente tem que priorizar a exatidão, a precisão desse solo, mas a gente não pode deixar de fazer esse solo muito, muito sensual, muito expressivo. Isso aqui é para ser dançado também, e por outro lado também ele tem um pouco da influência jazzística, né? Então, sempre penso aqui numa maneira diferente de fazer esses acentos, né? Essa acentuação, não fazer uma acentuação tradicional, mas um pouco pensar nos instrumentos mais populares, digamos assim, entre aspas, como o trombone ou o saxofone, né, que poderiam ou podem fazer esse solo de uma outra maneira, por exemplo. Então, esses, claro, obviamente que no fagote a gente não vai fazer esses glissandos, né, não vai fazer... Mas eu acho que tem que ficar um pouco da ideia, né? Para pensar em como fazer esses acentos e como dar o caráter, né? Na mesma coisa na sessão final, né? Quando a gente tem os acentos, sem fazer um acento muito rítmico, muito, muito curto, mas um acento que se prolongue mais, um acento mais jazz, um acento muito rítmico, não? Na segunda frase aqui, embora não esteja escrita, é muito comum fazer esse crescendo, né? Na repetição dos rés bemóis, né? Ali agudos, né? Ou na repetição do ré bemol agudo, é muito comum pensar nessa progressão. Começar a primeira frase um pouco mais presente, mas aí retomar um súbito piano. E
ele ficaria dessa forma. Então, esses foram alguns dos solos de fagote mais importantes da literatura. Foi muito legal ter vocês aqui comigo. Até a próxima!